Comprou um celular novo ou está pensando em trocar de celular? Então você precisa assistir esse vídeo, pois hoje eu vou te mostrar como transferir tudo do seu celular antigo para o seu celular novo de uma forma bem simples, mesmo que você não tenha mais o seu celular antigo. Fala, meu mano, minha mana, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Eu me chamo Wellington Rocha e para ter tudo de volta do seu celular antigo no seu celular novo é muito simples. Basta você verificar algumas configurações e fazer alguns procedimentos, olha só. Beleza, então vamos lá, olha só. Para isso, você vai precisar verificar algumas configurações e ativar algumas configurações antes de fazer o procedimento de transferência, beleza? Então a primeira coisa a ser feita é vir na sua Play Store, olha só. Clicou na Play Store, você vai verificar qual é a conta que está ativada na sua Play Store, certo? Para que, Wellington? Para que seus aplicativos voltem com segurança. Essa conta precisa ser a mesma conta padrão que está no seu celular, certo? Verificou qual é a sua conta? Vamos ver se ela bate com a sua conta padrão. Vamos lá. Você vem até configurações. Aqui em configurações você vai procurar por contas. Nesse caso aqui está contas e backup. É um Samsung, certo? Aqui clicou em contas. E aqui, como vocês podem perceber, aparece várias contas, certo? Mas a minha do Google é a mesma que está na minha Play Store, então é a minha padrão. Não tem outra Google aqui, certo? Conta do Google padrão, conta da Play Store também padrão. Beleza, então o que que você vai fazer agora? Vai clicar sobre a sua conta padrão, certo? E vem em sincronizar a conta, olha só. Aqui, galera, vai aparecer tudo que está sincronizado ou não, certo? Se tiver com essa chave desligada, não está sincronizado. Mesmo assim, o que que você vai fazer? Clica nos três pontinhos aqui em cima e sincronizar agora, olha só. Clica, ele vai fazer uma sincronização rápida só para garantir. Dessa forma, já está sincronizado sua conta padrão com algumas coisas. Agora, vamos lá para o próximo passo, que é a sua agenda, galera. Vamos até os seus contatos. Aqui em contatos vai aparecer toda a sua agenda, é claro, certo? O que que você vai fazer? Você vem nos três pontinhos e vem em gerenciar contatos, olha só. Gerenciar contatos, vem até a opção de sincronizar contatos. Clicou, galera, aqui vai aparecer todas as contas que esses contatos estão sincronizados também, mas verifique que a sua Google aqui é a mesma padrão. O que que você faz? Para garantir, clica em sincronizar. Olha só, rapidamente ele vai fazer uma sincronização aí para você, só para garantir, beleza? Vamos lá para o próximo passo, que é uma das coisas mais importantes, que é as suas fotos, certo? Vamos lá, o que que você vai fazer? Você vai até o seu Google Fotos. Aqui, galera, vai aparecer todas as suas fotos que estão sincronizadas, é claro. Mas caso esteja faltando algumas fotos que está na sua galeria, mas não está aqui, o que que você vai fazer? Você vem até aqui a sua fotinha aqui em cima. E aqui, galera, é muito importante também que essa conta do Google Fotos seja a mesma padrão também do celular, certo? Daí você vem até configurações do Fotos, olha só. E aqui, galera, você vem até a primeira opção, olha só, backup e sincronização. Clicou e vai ativar essa opção. Beleza, agora você vem aqui na primeira opção aqui embaixo, olha só, tamanho do upload, e vai clicar no economia de armazenamento, tá, galera? Clica nesta opção para garantir que vai salvar todas as suas fotos e vídeos, tá, galera? Então a opção de economia de armazenamento, beleza? Fez isso? Já está sincronizando, né? Vamos voltar. E uma outra coisa importante também, galera, é o nosso WhatsApp. Então vamos no nosso WhatsApp, você vem até os três pontinhos, configurações. Aqui em configurações você vem em conversas e aqui embaixo você vem em backup de conversas, certo? Clicou em backup de conversas, você pode fazer o backup agora, mas ele já faz todo dia para você, certo? Pela madrugada, mas você pode fazer para garantir. E aqui embaixo, galera, tem a opção de incluir vídeos. Caso você queira incluir todos os vídeos do seu WhatsApp, você ativa essa opção também e faz o backup, certo? Feito isso, vamos voltar agora. Esse é o primeiro passo que você precisa fazer no seu celular antigo, tá, galera? Wellington, eu não tenho mais meu celular antigo, já comprei outro, mas mesmo assim eu queria recuperar tudo. Eu consigo? Consegue, basta verificar se todas essas configurações estão ativadas como eu te mostrei. Aí você vai fazer o seguinte, olha só. Então vamos lá transferir tudo do celular antigo para o celular novo, tá, galera? Então vou mostrar para vocês agora o que vocês precisam fazer no celular novo. Vem comigo. Então vamos lá. Eu já estou com os dois telefones aqui, tá, galera? O antigo e o novo, que não é novo, tá, galera? É um celular comum, não é um celular atual, é um celular antigo, mas eu quero mostrar para vocês que funciona da mesma forma, tá? Tanto o novo quanto o antigo. Então vamos lá. Depois de ter feito todas aquelas configurações, galera, você nem precisa mais tocar nesse celular, só no novo. Vamos lá. Você vai iniciar normal, vai prosseguindo aqui normal.
normalmente, como você sempre faz no celular novo, certo? Chegou na parte de Wi-Fi, você vai precisar, é claro, colocar uma rede Wi-Fi ou um chip com internet, mas eu aconselho o Wi-Fi que é mais forte, é mais rápido, né? Então vamos lá. Beleza, conectou a rede Wi-Fi, deu próximo. E aí, galera, dependendo do seu celular, né? Isso pode demorar ou não. Mas de qualquer forma, eu vou estar sempre adiantando o vídeo para ficar mais rápido, beleza? Pronto, galera, chegou nessa parte, é aqui que nos interessa. Vocês precisam ter bastante cuidado para não clicar em próximo e perder essa parte, tá bom? Então vamos lá. Aqui você vai colocar a mesma conta do seu celular antigo com senha e tudo, beleza? Então vamos lá. Vou colocar a conta aqui. E agora você vai digitar a senha desse e-mail. Próximo. Aqui vai em concordo. E aqui, galera, é a mesma coisa. Vai depender muito do seu celular. Olha só. Pronto, galera. Aqui já vai aparecer os backups dos celulares antigos que você teve, certo? E aí você escolhe o backup que você quer, certo? Do seu celular mais antigo ou o menos antigo, beleza? No caso do meu é esse aqui, ó. Vou clicar no S9. Pronto. Olha só, galera. Ele já vai aparecer aqui o histórico. Olha só. App 53, histórico de chamadas, configurações de dispositivo, SMS. Já vai aparecendo tudo aqui, ó. Agendas, contatos, Google Fotos, essas coisas. Gmail. E aí ele vai perguntar se você quer restaurar. Você vai clicar em restaurar. Pronto, restaurando o seu backup. Aqui, galera, vai depender muito do seu celular. Pode demorar ou não. Olha só, vai perguntar se você quer sua senha padrão, você digita ou não, certo? Vou colocar não aqui, agora não. Agora você vai continuar, desce, aceitar. Olha só, galera, adicionando toques finais. Vamos ver se vai ficar tudo certinho. Vou mostrar o resultado final para vocês de tudo bem certinho, tá, galera? Vamos ver se vai voltar realmente e vai aparecer tudo como está no outro, beleza? Essa parte também, galera, depende muito do seu celular. Pode demorar ou não, dependendo da quantidade de aplicativos que tem no seu celular, de configuração, de fotos, vídeo, essas coisas, tá? Mas é necessário aguardar para que dê tudo certo, tá bom? Enquanto ele faz esse processo de verificação, deixa eu convidar você que ainda não faz parte da nossa família. Clica nesse botãozinho vermelho escrito inscreva-se, pois aqui toda semana são 3 vídeos com muita dica bacana, tutoriais e aplicativos que ajudam a facilitar o seu dia a dia. Por isso, a sua inscrição é muito importante para ficar por dentro de tudo. Feito isso, vem comigo. Pronto, galera, vai chegar nessa parte aqui, foi bem rapidinho. Olha só, você pode continuar com a conta Google ou pode pular. Olha só, vamos clicar em continuar com a conta Google. Ele está procurando o backup, como vocês podem perceber. Você pode pular essa opção, não tem problema. E aqui, galera, tudo pronto, pode finalizar, olha só. Pronto, galera, com o celular novo agora, vamos verificar se veio tudo realmente. Então vamos lá, vamos abrir aqui. Olha só, já começou a aparecer alguns aplicativos lá do meu, né? Vamos ver aqui, verificar do outro. É, realmente tem alguns aplicativos aqui, ó. Começou a aparecer aqui. E se você descer a barra aqui, galera, você pode verificar, olha só, que ele está fazendo download de tudo. Então vamos lá, vai começar a baixar os aplicativos devagar, tá? Mas a gente pode verificar se nossos contatos, que é mais leve, né? Se já estão todos. Vamos lá, clicou em contatos. Olha só, galera, já aparece todos os contatos aqui. Muito bacana, os contatos são mais leves, já apareceram. Agora vamos verificar o nosso Gmail, galera. Clicou aqui em Gmail, certo? Vamos clicar aqui no Gmail, verifica se o Gmail está corretamente. Pronto, galera, o e-mail está aqui, está tudo certinho, todos os e-mails, bacana. Agora vamos lá no nosso Google Fotos, que é uma das coisas mais importantes também, né? Google Fotos, permite. E aqui, galera, quando você clicar nessa opção, ele vai aparecer a opção de armazenamento ilimitado gratuito. É exatamente esse, tá bom? E você só faz confirmar, olha só. Pronto, olha só, galera, exatamente como está no outro Google Fotos aqui, ó, já começa a aparecer algumas coisas, né, as fotos primeiro, depois os vídeos, mas já está baixando tudo tranquilo. Olha só, galera, suas fotos todas estão voltando tranquilamente, beleza. Vamos verificar nossa Play Store agora. Olha só, galera, a conta, exatamente a mesma conta logada, ou seja, os aplicativos vão voltar todos, isso é bacana. Então, galera, olha só, essa parte aqui demora de acordo com a quantidade de aplicativos que você tem. Eu vou adiantar o vídeo e vou mostrar para vocês o final, tá, galera? Como ficou tudo certinho, se veio tudo realmente, beleza? Bom, galera, já está quase finalizando aqui, ó, e todos os aplicativos que estão aqui, galera, já estão aqui também. Olha só, muito bacana. Galera, vale ressaltar que todos os aplicativos, jogos, aplicativo de banco que estiver logado com essa mesma conta, com esse mesmo e-mail, vai abrir normalmente, não vai precisar nem de senha, beleza? Agora, aqueles que não estão, vai precisar logar novamente com a conta e a senha, tá? Exceto
o WhatsApp, tá, galera? Porque o WhatsApp você vai precisar colocar o chip, né, que está aqui para colocar aqui, restaurar o último backup e todas as suas conversas, vídeos, fotos, áudios vão voltar normalmente, beleza? Então, como vocês podem perceber, não é tão difícil, basta você seguir esse passo a passo, fazer essas configurações. Mesmo que você ainda esteja pensando em comprar um celular novo, você precisa fazer essas configurações antes, pois quando você estiver com outro celular, você faz esse procedimento e vai aparecer tudo da mesma forma que estava no antigo, beleza? Simples e fácil dessa forma, galera. Tá precisando de uma rendinha extra? Olha só, corre aqui na descrição desse vídeo, pois lá tá cheio de links com ideias bacanas que podem te ajudar a tirar uma boa grana no final do mês, beleza? E esse foi o tutorial de hoje, espero ter ajudado. Se você gostou desse vídeo, já cola o dedo nesse like pra ajudar o mano. Comenta aqui embaixo se funcionou no seu celular, se você conseguiu recuperar tudo. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal e ativar todas as notificações. E valeu, e até o próximo vídeo.